alguma coisa, mano. É que você tá achando do Dori aqui? É, o princípio tá ótimo, né? Ótimo. Primeira vez, cara. Primeira vez? É louco, hein, cara? Meu Deus. O é louco, hein? É louco. Caraca. Vamos embaixo, pegar um baixo. Pegar de baixo, assim. Pegar o baixo. Vamos, Ara. Vamos. Vem comigo. É nada. E agora, no tempo que eu tô aqui, nunca carro nenhum bateu ali pra sair. Sério? Boa fora. Ah, o bagulho é louco. Pessoal da classe E. Pessoal da categoria E. Pessoal da Expert E. Thank you.
Vamos parar.
buraco. Uhum. Depois que o cara aprende a controlar o carro desse jeito aí, você vai correndo aqui, por exemplo, numa reta, né? Você tem que parar o carro, você consegue virar o carro de boa ali e para o carro. Né? Já vira, já para lá. Vira. A pista fica já. É sua casa, você, né, meu? Domina. É sua casa, né, meu? O bagulho é louco, hein, cara? Gostei.